Fala pessoal, tudo bem? Falar aqui com vocês é um noob. E gente, hoje eu vou estar trazendo aqui pra vocês um vídeo aqui de Crazy Animatronics. Um jogo aí baseado em Five Nights at Freddy's. Não sei se esse vídeo vai ter muito like. Se tiver muito like, eu continuo ele. E eu tô jogando na versão Android e quem quiser vai ser no celular. Eu vou deixar o link aí na descrição. Pelo visto eu tenho 3 vidas. Isso daí eu não sei se vai atrapalhar. Mas vamos jogar aqui. Sim. Não se esqueça de usar fone. O jogo tá legendado em português. Looks like I fell asleep. It's almost midnight. What is it? Strange. No one else should be here. I'll go check. Tá. Aqui estamos. Posso pegar minha lanterninha? Yes, the tablet. The department relies too much on this new monitoring system. At this rate, they'll soon give us a joystick and a lightsaber. Agora bora jogar um Free Fire. Jogar um Free Fire aqui, okay, né? Got it. What a comfortable gadget. In 10 years, these are gonna be everywhere. But still, a human is irreplaceable. I'll go ahead and have a look around. Já que eu já tenho que ficar preocupado com a bateria, pessoal. You need to save the battery's energy. Excellent. There was a charger in Ben's office. What is it? I better approach the fuse box in the control room. According to the evacuation scheme on the wall of my room, the control room is in B7. Mas explorar um pouco a área aqui. Tá. Então bora começar. Pessoal, eu vou tentar não falar muito nesse vídeo para não estragar o clima de terror. Ali não tem saída. Se não me engano, tem um easter egg aqui. Aqui o easter egg. Você manja da zoeira, hein? Puta que pariu, nossa! E morreu. Mentira! What a terrible dream! It is midnight already. Time to go home. Night call. Let's hope nothing serious. Hello, Bishop. Marvelous night, isn't it? I'm sure you don't remember me. A lot of time has passed since our last meeting. How do you like the new surveillance system? One day, you took everything I had, and now it's time to pay. In this building, there are some echoes of the past. Try to collect them so we can see who you really are. What a psycho! What happened with the lights? Is this some kind of deja vu? I should go check out the fuse box in the control room. Vou dar uma olhada aqui. Se não me engano, tem uns documentos pra gente pegar nesse jogo. Tipo, tem um aqui nessa hora.
junho de 1987. Pedi a Emma em casamento. Vou lembrar-me deste dia para o resto da minha vida. O início de um excelente verão e o lançamento dos animatronics, móveis que até podem trazer pizza aos miúdos. Para além disso, acrescentei um sistema de controle. Controlo remoto para emergências, para o caso de alguma coisa correr mal. Poderei algumas peças sobressalentes de um fator de um dos antigos animatronics. Estavam um pouco enferrujados, mas ainda funcionam e até as modernizei um pouco. Agora a coisa mais importante é proteger as crianças. Tenho algumas ideias, mas acho que as autoridades iriam recusar a cooperar. Ainda assim, vale a pena tentar também. Começamos a receber ofertas e outras organizações que querem acender aos meus esquemas de animatronics, mas recusei-as todas porque estou obrigado por um contrato. Tá, então o cara montou os animatronics e a polícia não quer que ele continue esse trabalho. Aqui tem mais um. De acordo com o médico Joe, sei lá, eu nem vou falar esses nomes. A gente da polícia tentou visitar a enfermaria do ferido Scott. Entendi a referência. Ela saiu recentemente do seu coma e a sua vida está por um fio. Qualquer trauma pode causar uma paragem cardíaca ou danos permanentes no sistema nervoso. Caraca. Nesse momento, a coisa mais importante é estabilizar a vítima. Ele nem sequer se lembrava de que tinha acontecido, comentou o diretor de serviço do University Hospital. Foi mais tarde revelado que John Bishop, esses nomes aí, entrou na enfermaria e exigiu respostas de Scott. De acordo com testemunhas, John estava atento a perceber o que raio aconteceu na noite do crime. Sam Scott recusou-se a responder às suas perguntas ou até a falar com um agente da polícia. De acordo com os médicos, quando a segurança estava a remover a força, o agente da polícia do hospital esse gritou: "Vou voltar o hospital para Neia processar e dizer a demissão do agente." Tem mais alguma coisa para ver? Pelo visto não. Sou eu que tô com cagaço. A parte está trancada. Ai. Closed. Who could have changed the password? Aí não dá, né? Você tá todo trancado nessa merda. O Batman e o Comissário Gordon. E tem um pessoal aqui que tá sendo procurado. Eu acho que somos esse carinha aqui. Eu apenas acho. É aquele corredor que a gente não foi antes. Trancada.
Aos céus. Check out the fuse box in the control room. Vamos botar para lá e ver o código. Oito, nove, três, três. Oito, nove, três, três. Ah, dezembro de 1985. Ah, esse é o melhor dia da minha vida. Apesar de eu dizer sempre isso de cada vez que me acontece uma coisa fixa. O português tá ótimo, hein? Tive um encontro com Emma na véspera de Natal e correu mesmo bem, mas fiquei desapontado por não a poder levar ao sítio das pizzas. Quando chegamos, o restaurante estava fechado e vazio, nem sequer podemos ver as nossas personagens favoritas lá. Mas ainda encontraremos uma forma de nós entretermos quem não gosta de uma boa luta de bolas de neve. É, pelo visto, tem é uma história de romance, sabe? Tipo, o cara foi lá e perdeu a mulher. Caraca, meu. Espero que tenha algum documento. Quer coletar todos. A nossa chefe de turma deu-nos uma tarefa. Toda a gente tem de desenhar um objeto ou um personagem, divulgar para o Halloween. Ela disse que quer mesmo que o nosso grupo se destaque na exposição que aí vem. Lembrei-me imediatamente dos animatrônicos da pizzaria. Eu desenhei e assim, eram tudo menos lugares. Essa, eu acabei de levar um susto aqui. Second fuse box. Eu tô aqui, espera um. Vou pegar os arquivos rapidão. Calma, amiguinho, só vou pegar os arquivos aqui. Janeiro de 1986. Parece que o restaurante estava fechando, porque outro restaurante os abrigou e fechou para além disso. Aconteceu um incidente terrível. Havia um fato de animatrônica com design especial de que um homem usava. Mas dizem que a pessoa que estava lá dentro de repente começou a sangrar aos gritos. As crianças ficaram horrorizadas por verem como o fator estava a apertar o corpo deles. As notícias dizem que ele ainda está vivo. Pergunto-me por que será que o fator virou assim. Agora, o restaurante novo gastou imenso dinheiro em publicidade e toda a gente ainda querendo a falar nisso, mas os animatrônicos deles não conseguem andar, pelo menos os deles têm um aspecto fixo.
pensem que é a coisa mais relevante que aqui acontecia nos últimos 6 meses. Essa daqui é a minha sala, né? É a minha sala. É, eu pedi a Emma em casamento. Ah, esse daqui já lemos. Então parece que ele não salva os arquivos que a gente pega. Tem um no corredor. É, só tem um no corredor. Vamos lá pegar. Aí a gente continua o vídeo. De 1985. Estudar é duro, mas preciso de novas competências para atingir os meus objetivos e sonhos de vida. E os professores na escola estão felizes por partilhar o seu conhecimento comigo. Recentemente também conheci uma rapariga. Ai, meu Deus. Fixa aqui. Os meus amigos disseram que todos os tipos a tentam convidar para sair, mas ela recusa-os a todos e é completamente areia demais para o meu caminhão. Tá, bora logo atender o telefone. Sangue de Jesus tem poder, faz o inferno estremecer, faz o Satanás correr e... Pode, Mulher Maravilha, pode, pode, Superman, pode, pode, Mulher Maravilha, desliga rapidão. Ele tá vendo. Looks like it is the key card for some door. Bota. Caraca, meu, eu tô com um cagaço.
tô ouvindo ele. Ele tá vendo? Caraca, meu. Aqui é outro documento, pessoal. Não, eu queria pegar o documento. Ah, não, esquece. Bota. Em 1977, apenas uma empresa utilizava animatronics para entreter crianças, enquanto todas as outras os utilizavam para filmes. Foi uma invenção mesmo, fixe. Lembro-me de ir uma vez a um restaurante com os meus pais e que, com um espantoso, era um espanto deles. Foi uma pena essas personagens entrarem presas no palco. Quase que parecem reais. E se pudesse andar? Fecha a porta. Algumas leis. Em breve vou para a faculdade. Visitei aquela pizzaria da família. Mais umas vezes, mas nunca lá vi o proprietário, que é estranho. Talvez trabalhe na cozinha, ou apenas não goste de pessoas. Acho que não interessa, pois fazem uma pizza mesmo deliciosa. Mas o guarda é um tipo mau. Não deixe os miúdos aproximarem-se dos animatronics, o que é uma grande treta. Lá. Adorar tocá-los. Desliga. Toque. Cacete, aí não dá, né? Ô, merda! Sick bastard! A giant cat! What else can you think of? I should avoid the Reais. Putz! Estou lascado! Lascadinho, rapaz! Eu não sei o que eu vou fazer. Ô, pessoal, vou finalizar o vídeo por aqui. Vou finalizar o vídeo por aqui. Obrigado por ter assistido até aqui. Eu não sei se eu vou fazer uma continuação. Isso daí depende de vocês ou depende de mim mesmo. Se eu quiser, eu faço uma continuação. Obrigado por ter assistido até aqui. Tchau, fui, valeu. Caraca, meu, esse daqui tá muito cagado. E morreu. Now the world don't move to the beat of just one drum. What time he rises?